Oi, eu já posso mandar. Peraí, tá um lente que é lá no. Assim. Você é. O foco dela tá no. E se ele acompanha. É a caça peruca, o corpo sobe na cabeça, mas não é zero, é o mesmo que está tocado na porta. E agora ele desce, o mano de voz vai se cortar. Se for assim, até eu posso pilotar.